Tudo bem? Bom dia! Vamos igual no Instagram? Bom dia, bom dia, bom dia! Se você não me segue no Instagram, todo dia lá tem uma musiquinha de bom dia pra vocês. Vou deixar as minhas redes sociais aqui embaixo. Como vocês perceberam, tá começando mais o quê? Mais um vlog aqui nesse canal. O vlog de hoje eu vou levar vocês dois dias comigo, tá? Por isso que eu tô assim, ó, bem na real. Acabei de sair do banho, lavei o cabelo e... hoje é dia de lançamento de uma marca de bolsas que eu vou numa outra cidade, a cidade do Porto. E também à noite tem arraial de brasileiros aqui na minha cidade. Então eu tô super curiosa, esperando que tenha bastante comida brasileira, né? Que a gente quer o quê? A gente quer comer, né, gente? Então eu vou levar vocês comigo hoje e amanhã também pra vocês verem como é que vai ser o nosso dia meu e do Leandro aí. Então, se você ficou interessada, bora lá! Finalizar o meu cabelitos aqui. E hoje eu vou usar um pouquinho de óleo de coco antes. Vou usar essa manteiga aqui, ó, da Novex. Vou usar esse finalizador também junto, que é levinho, que é de queratina, que é da linha Queratina Brasileira, viu? Dia de evento é super corrido, porque você tem que levantar cedo, lavar cabelo, dormir tarde, fazer as unhas ontem. Olha, vocês que escolheram a cor. Olha que chique. Então, assim, é super corrido. Eu ainda tenho que ir no shopping, ainda olhar uma roupa. Antes de ir, vocês vão ver o percurso, é super longe pra ir. Mas eu adoro. Adoro, adoro esse dia de blogueirinha, digamos assim. Me conta aqui nos comentários o que você mais gosta de comer de manhã. Você sabe que eu tô comendo mais saudável, então não é todo dia que eu como pão, eu como crepioca, eu como mingauzinho de aveia, como várias coisinhas bem gostosas. Hoje eu tô com vontade de comer pão. Me conta aqui o que vocês mais gostam de comer de manhã, tipo, café da manhã preferido de vocês. Existe que fez entender. Agora ele comprar os cílios e o look que eu vou vestir, né, amor? Uhum. Tá bem animado bonita. Dia de hoje. Bastante animado pro dia de hoje. Coisa fora lá. Aqui, outro marco, comprar cílios. Procurar qual que eu quero. Bem cheio, bem pá. Que coisa tem na Primark? Só no corredor, né, tá ali. Tô vendo o shopping. Com pomada na boca, cabelo molhado, a roupa. Ai, ai, faz parte. Caça da minha roupa. Por 17 euros, cara. Olha que lindo. Já cheguei do supermercado e agora vou esfoliar meu rosto que eu vou me maquiar. Aqui tem açúcar e mel. Normalmente eu coloco um pouquinho de vinagre de maçã. Mas eu tava no dia, eu já usei um ácido, a pele já tá um pouco sensível. E eu, ó, minha pele já tá limpa, viu, gente? Eu lavei a pele. Com açúcar tem que ser bem devagarzinho, porque é bem abrasivo. Então vou maquiar um pouquinho aqui com vocês. Depois que eu já lavei
o rosto, eu passo um pouquinho de água termal. Porque eu esfoliei, na verdade, né? Agora eu vou hidratar. Não vai dar pra me maquiar totalmente com vocês aqui, porque o dia tá muito corrido e a gente tá assim, tipo, mesmo em cima. Agora eu vou passar o protetor solar, que não pode faltar. Eu tô usando esse aqui, ó. Vê se dá pra vocês verem. Foca bonita. Aê, esse aqui é da Uriage. Muito bom. Leandro, que barulho é esse? Esse barulho aqui? Vai logo pras sobrancelhas, que inclusive estão precisando de fazer essa sobrancelha. E vou preencher com sombra o início e o final. Já tem vídeo aqui no canal, viu, gente? Ensinando. Vamos preencher com corretivo. Em volta. Fazer uma leve marcação. Pra ser bem arqueada, né? Pelo menos eu gosto. A gente passa um pouquinho de corretivo na pálpebra móvel, sempre para dar uma clareadinha na pálpebra. Isso ajuda a sombra também a fixar. Eu tô super atrasada e a gente vai comendo, vai o quê? Vai maquiando. Já tô em cima da hora, tanto que eu nem continuei filmando para vocês, que eu vou comendo e maquiando. O que vocês acham dessa sombra? Maquiando, olha, acabou de chegar. Comidinha que o Leandro fez. Pronto, eu mostro pra vocês o look no caminho. E ó, mete água termal, gente. Vai deixar a pele mais natural. E esse batom, hein? Gostam? Me deixa aqui nos comentários se vocês gostam de me ver de batom vermelho. O comboio que a gente precisava te pegar, né, amor? Morrendo de medo de chegar agora atrasado no evento. Não vamos ficar aqui o quê? Uma hora de espera do comboio. Enquanto isso a gente come o quê? Um geladinho, porque tá um calor. Até prendi o cabelo. Isso é pra tirar o efeito do encolhimento. Amor, levanta aí e mostra o seu look do dia pras meninas. Olha como que ele tá gatinho. Eu que escolhi, ó. Ó, sapatinho dele. A calça azul. Ai, que bonitinho. Tô sem graça, tô até sem graça. Mas bora lá. Esqueci de vocês, nós estamos aqui já no desfile, já tá acontecendo. Vou postar um pouquinho pra vocês. Esquecemos. Bastidores, olha. Então acabou. Agora nós estamos indo embora para outro compromisso. Vou levar vocês com a gente. Agora vai ser a festa de São João, ó. Vamos tirar todo esse look, mudar tudo, né, amor? Vamos mudar tudo. Vamos vestir a caráter para o São João brasileiro. E é isso, bora lá. You're my pick, 'cause you are perfect to me, the whole world.
scared, so I swallowed the fear. Only thing I should be drinking is ice cold beer. So cool and lying. And we try. Yeah, você piscou, já troquei de roupa. Tô pronta pra festa de São João. Tamo comendo antes, porque é corrido, ó. Sem salto. Já de rasteirinha, pé livre. Bora lá. Quem está comendo? Vaca atolada? Vaca atolada! Não dá pra acreditar? Não dá pra acreditar. Claro. Vai rodando, vai rodando. Tomar aquele banho, gente, ó. Ó, ó, o melhor de tudo. Ai, tirar cílios. Tirar as pestanas é a melhor coisa que tem. Tomar aquele banhozinho. Então, boa noite. Bom dia, minhas flores. Bom dia. Hoje já é domingo e a gente começou o dia como? Acordamos 8 horas da manhã. Olha aí, amor, pra atravessar. Acordamos 8 da manhã e estamos indo correr. Tô levando o crush ali pra correr. Nós estamos indo num lugar muito bonito que tem aqui, que chama Igreja do Bom Jesus. É super longe, mas é um desafio. Eu falei lá nos stories esses dias, né? A gente tem que cumprir pequenas metas no nosso dia. E nesse dia eu tinha me proposto a correr até esse lugar. Nem se fosse correndo, andando, mas eu ia chegar. É bem puxado, vocês vão ver. Mas eu consegui. Graças a Deus, e é isso, a gente vive de desafios e temos que cumpri-los. Pelo menos os pequenos, comece a cumprir os pequenos desafios, porque senão os grandes você não consegue. Bom dia! Quando chega nas escadas, corre um do outro, corre um do outro. O Leandro já tá aqui, correndo tudo, porque ele é desses. Competiu um cara de 60 anos? 60, o cara corre demais, credo. Falei com ele assim que meu Wi-Fi tava ligado. Ele falou, vai na frente que seu Wi-Fi tá com um sinal mais forte que o meu. Ai, gente. Tô mas... pegando o Wi-Fi do outro. Mas foi bom, né, amor? Foi muito bom. Leandro, Leandro, como é que chama isso? Cuidado, tá fechado. Tá fechado. Traga. Se liga só. Um café. O Leandro vai tomar um cafezinho. Olha a vista disso. Gente, não tem lógica um trem desse, não. Todo mundo aqui fazer foto. Os espanhóis, não sei quem. Chegar mais perto antes de verem. Gruta, essas coisas aqui nessa parte do Bom Jesus parece um parque.
mostrar pra vocês, peraí. Gente, que incrível. De medo aqui, ó. A gente tá se enfiando no meio do mato. Do mato aqui, o Leandro. Ai, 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 ai. Aí o que é isso, ele? Que lindo! Todos doidos, né? Vai, preta, vai. Vai, vai, se eu cair. Calma, eu te ajudo, vai. Ah, mas não vou subir nessa pedra não, pai. Aqui não vai, o quê? Não vou não. Aqui. Anda em cima da crosta, mas anda mais um tiquinho, senta lá no limpo, isso. Uhul! Dá um oi, mo! Oi, pretinha! Corajosa, hein? Nossa, que é isso? Vai, mo, desliga aí, bate uma foto. Subindo tudo, gente, quer que eu suba lá em cima. Olhando assim, tá baixo. Não aí. Vale, não vale. Vem fazer a foto, foto, vem. Não dá não, meu velho, olha aí a altura. Anda, vem que eu te dou a mão aqui, ó. Olha só que ele quer que eu suba. Anda, esse menino vem. É louco. Agora, olha só que legal. Mercado, já voltamos lá da corrida e comprar umas coisinhas para o almoço e é isso, gente. Qual que é boa, amor? Eu gosto da vermelha, da inglesa. Essa aí pode ser também. Boa. Essa aqui também. Essa aqui. Tá bom. Tá muito boa para escolher batata. Você não é muito boa para escolher batata? Esses dois franguinhos aqui, gente, R$5,60. Sai dois e tal. E é um frango grande, ó. Vou fazer franguinho assado. E aqui em casa é assim, ó. Um ajudando o outro. Ele tá me ensinando a cortar pro vinagrete. Né, amor? Que agora vai pequenininho. Fazendo a carne ali e eu vou fazendo aqui pro vinagrete. Eu não sou muito boa, gente, pra cortar coisas pequenininhas, não. Mas que vale a intenção, não é mesmo? Pra quem não sabia nem cozinhar, tá fazendo muita coisa agora. Já tomei banho, já arrumou as casas, já fizemos almoço e vamos almoçar agora. Eu tava pensando que a gente não precisa de muito, né? Pra ser feliz. E eu queria te animar aí que tá me ouvindo agora, que seja grato e feliz nas pequenas coisas. Nas pequenas coisas do seu dia, os pequenos gestos das pessoas que tá ao seu lado, do seu marido, do seu namorado. Não sei, quem tá com você, do seu filho, dá muito valor a pequenas coisas. Que isso sim faz sentido. A gente precisa de ser rico pra ser feliz. Não mesmo. Eu não sou rica. Mesmo se fosse, eu acho que eu falaria a mesma coisa. Porque tudo que eu tenho aqui não precisa de dinheiro. E o que me deixou feliz hoje é estar com meu marido, fazer o que eu gosto. No momento agora, eu gosto muito de exercitar. E a gente poder arrumar casa junto, fazer as coisas juntos. E olha o que eu fiz aqui, que legal. É essa, né? Aqui tá o vinagrete que eu fiz. E aqui eu pus uma mesinha aqui fora pra gente almoçar com a vista aqui da cidade. Tá bem calor. E assim, eu improvisei, gente. Não tenho forro de mesa nem nada. Coloquei o suplás. E é isso. Seja grato se você tem uma condição financeira muito simples. Seja grato com ela também. Se você é rico, saiba dar valor, né, para as pessoas que estão ao seu lado e não coloca o dinheiro em primeiro lugar. É isso, gente. Seja feliz com os pequenos detalhes da vida. Bora comer. Continua, minhas flores. Então, aconteceu. A gente ficou o dia inteiro em casa. Sabe aquele domingo da preguiça? Me conta aí se você gosta daquele dominguinho da preguiça em casa. Nós ficamos o dia inteiro em casa, a tarde toda, né? Depois do almoço. E agora vamos trabalhar, fazer foto de look para vocês. Esse foi o look do dia que nós estávamos aqui fotografando pra vocês. Dá trabalho, gente, mas eu amo fazer isso. Então eu vou esperar vocês lá no meu Instagram e no blog pra conferir o look aqui completo, tá? Vou deixar as minhas redes sociais aqui embaixo.
E enquanto isso, gente, já vai se inscrevendo no canal e dando aquele like, vamos ficar bem felizes e bora lá! Aqui comigo de novo. Então, as minis blogueirinhas. A Vitória. A Vitória e quem mais? A Valentina. A Valentina tá no vídeo? Olha pra ti aqui. E quem que é a Valentina? A Valentina. A Valentina é você?